Muito obrigado, Sr. Presidente. Antes de mais, começar por cumprimentar a ALEP, na pessoa do Sr. Eduardo Miranda, na engenheira Filipe Aguiar e do Dr. Martim Campos. Agradecer também os contributos que aqui nos trouxeram para esta reflexão e, naturalmente, que ainda encontrando-se este diploma em consulta pública, natural, é suscetível de aperfeiçoamentos, melhoramentos ou correção de outras situações que possam ter sido, que se revelem desajustadas. Eu quero começar-me por referir a alguns aspectos que tocou aqui na sua intervenção e que me parecem assentar algumas premissas erradas. Por exemplo, quando se refere à chamada licença fantasma, eu não percebo bem o conceito de licença fantasma porque parece-me que sequer uma tentativa de minimizar o contributo da restrição do AL no impacto que ele tem na habitação. Isto porquê? Porque aceitar que se existem registros de fantasmas, isto significa que é um proprietário que tem a casa em AL e que só aluga determinadamente em eventos específicos ou até pode não, por exemplo, passar determinados anos sem alugar, o que não significa que não tenha licença. E nessa medida ela nunca se poderá ser considerada fantasma, porque o que se afere deve ser a suscetibilidade de utilização como AL e não dizer que o registro é fantasma. Porque, por exemplo, nós quando consideramos a habitação, consideramos as duas dimensões. Não devemos fazer uma conta diferente para o AL. Na habitação, nós contamos as casas que têm licença habitacional, estejam utilizadas ou fechadas, e contam para aferir a suscetibilidade de aptidão habitacional. A mesma coisa no alojamento local. Não existem licenças fantasmas, porque a partir do momento em que existe a atribuição de uma licença, existe a suscetibilidade de exploração em alojamento local. E por isso era preciso perceber o porquê de duas balizas e dois critérios distintos para esta realidade. Depois, um outro aspecto que eu gostaria de perceber e clarificar a posição da ALEP tem que ver com a recente posição pública que tornou numa carta enviada para os presidentes das câmaras municipais e para a ANMP, no contexto destas medidas. E aqui, a ALEP pronuncia-se num sentido de uma regulação a nível municipal ou do papel das câmaras municipais na produção desta regulamentação. Eu aqui queria perguntar se a ALEP, de alguma forma, revisitou a sua posição, porque em 2018, quando aprovámos na Assembleia da República, com o PSD também de fora, agora que se diz preocupado em criar estes mecanismos de equilíbrio, na altura votou contra a criação de mecanismos com a possibilidade de introduzir contenção em determinadas áreas da cidade e a ALEP também se manifestou contra este sentido. E por isso eu queria perguntar se, de alguma forma, a ALEP revisitou a sua posição na medida em que agora defende uma regulamentação a nível municipal que se aproxima mais deste mecanismo que foi criado em 2018 e com a possibilidade de introdução de fatores de contenção. E depois, ainda sobre o aspecto da tributação. Parece muitas vezes que às vezes é referido um aspecto que na tributação passa ao lado, ou seja, a tributação começou por ser, nós referimos às vezes que é 35% de imposto ao outro, e na verdade não se trata disso, trata-se, começou por ser 15%. Após 15% passou para 35% e nas zonas de contenção passou para 50%. E quando digo 35%, não me refiro a 35% de imposto, refiro-me a 35% de base de incidência, o que significa que o imposto vai só incidir sobre 35% daqueles que foram os rendimentos que foram gerados. Do ponto de vista do arrendamento, o que se verifica é uma situação distinta. A base de incidência é sobre a totalidade dos rendimentos que são gerados, não é só sobre uma parte dos rendimentos. E por isso aqui clarificar. E depois ainda outra questão, porque existe, do ponto de vista do alojamento local e da habitação, um delta aqui, só para concluir esta ideia, um delta de rendimentos, ou seja, uma casa que eu exploro em alojamento local, eu tenho a maior possibilidade de gerar mais rendimento em relação ao arrendamento de longa duração. E nessa medida, parece-me, considerando que os agentes se comportam de forma racional, o estímulo da política pública deve ser direcionar mais casas para o Obrigada, Sr. arrendamento, Deputado. garantindo, ou seja, garantindo assim que a tributação faz face a este delta de rendimentos e com isso conseguimos estimular mais casas para arrendamento. Eu ainda tinha mais perguntas para lhe fazer, mas vou esperar, se calhar, para uma segunda ronda ou posterior, Não à há parte segunda consigo. ronda, Sr. Deputado. Tem que terminar Obrigado. mesmo.